Hoje eu resolvi gravar esse vídeo que eu vou estar te mostrando o meu antes Hyaluronic Caps e 6 meses após, né, de uso diária e contínuo do Hyaluronic Caps, né? Eu vi muitas informações, gente, aqui na internet que não são verdadeiras, muitas informações que não condiz com a realidade de uso diária do Hyaluronic Caps. Então, se você chegou aqui nesse vídeo e quer saber mais informações do Hyaluronic Caps, quer saber se realmente o Hyaluronic Caps funciona, se realmente o Hyaluronic Caps é bom, fique comigo até o finalzinho desse vídeo, que eu tenho certeza que vai ser um dos vídeos mais completos que você vai estar assistindo aqui na internet. Bom, gente, e é tão sério, que eu já quero começar o meu vídeo te fazendo esse primeiro alerta. O Hyaluronic Caps, gente, esse aqui com tecnologia americana, tá? Com esse aqui que tem o selinho, gente, olha, de originalidade, tá bom? Que tem 90 dias de garantia de uso do produto, ou seja, você for lá, entrar no site oficial que eu estou deixando aqui na descrição desse vídeo para você e comprar o Hyaluronic Caps em 90 dias, se você usar, não gostar, não dá certo para você, você não vê, né, nenhuma diferença na sua pele, você pode estar entrando lá no site e estar pedindo o seu dinheiro de volta, isso mesmo, pedindo reembolso, o produtor, ele te devolve o seu dinheiro. O tanto que o produtor, gente, ele confia no produto que ele está vendendo. Mas para você ter todos esses benefícios, levar para sua casa produto original, gente, você vai estar ingerindo esse produto. É de extrema importância que você saiba a procedência dele. Produto certificado pela Anvisa, gente. Olha só para você ver. Produto é certificado pela Anvisa. Para você estar, né, adquirindo isso tudo, é somente no site oficial do produtor original, do próprio fabricante do Hyaluronic Caps. Você não vai achar Hyaluronic Caps em OLX, Mercado Livre, Shopee e muito menos em sites paralelos, tá? Então fica muito esperto aí para você, né, não estar caindo em golpes, comprando produto falsificado, né? Pra Deus que me livre, ainda ingerindo produto que não é original, ainda perdendo dinheiro, não tendo todos os benefícios aí do Hyaluronic Caps. Então eu estou deixando para você site oficial aqui na descrição desse meu vídeo e afixado no primeiro comentário, tá bom? Meninas, meu nome é Vanessa, eu tenho 44 anos de idade, gente, há mais ou menos um ano atrás, né, eu percebi, né, que a minha pele estava murchando mesmo, gente, aquilo estava me incomodando demais, os meus seios assim, bem murchinho, parecendo muita celulite, o meu rosto, gente, com muito pé de galinha, marca de expressão, bigode chinês. Às vezes eu tinha a impressão que o meu rosto estava perdendo a forma, né? O meu tchauzinho não estava legal, né? O meu bumbum, as minhas pernas, cheia de celulite. Eu sou magrinha e estava ficando pior ainda. Aí que apareciam os buracos mesmo, né? E aquilo tudo estava me incomodando muito, né? Deixando a minha autoestima muito para baixo. E para acabar com os piquis de Goiás, eu tive um descontrole hormonal por conta de estresse, enfim, né? E a minha pele encheu de espinha, gente, encheu de espinha mesmo. E, né, quando as espinhas iam embora, eu ficava com aquelas manchas horríveis, aquelas manchas horrorosas na pele. Olha só pra você ver. Essa foto aqui tem mais ou menos um ano, tá? 6 meses, um ano. Seis, sete, oito meses, um ano, né? Antes do Hyaluronic Caps, eu ainda não usava o Hyaluronic Caps. Olha só pra vocês verem. Aparência suja, feia, né? Enfim. Gente, eu até procurei um dermatologista aqui na minha cidade, tem um fodástico que só te atende particular. Fui lá, comprei todos os medicamentos manipulados, medicamento caríssimo, gente, que até nos dias funcionava sim, mas depois que eu parava de usar, né, que eu parei de usar, voltava tudo de novo, a minha pele com aquele monte de espinha. E, né, não resolveu os produtos que ele estava me passando, não resolvia, né, a flacidez da minha pele. Eu fui para a internet, né, e vi lá vários produtos até chegar no site oficial do Hyaluronic Caps, gente. Eu fiquei encantada com o site. Tanto de depoimento, né, né, de outras mulheres que também fazem o uso do Hyaluronic Caps, mulheres comuns, assim como eu, como você, né? E vi que tem tecnologia americana, vi lá todas as informações técnicas do produto, vi que o Hyaluronic Caps é um produto, né, certificado pela Anvisa, mas o que mais me contou foi os 90 dias de uso, né, de garantia aí do produto. Comprei, gente, chegou em 10, 15 dias, estava chegando na minha casa, já comprei o kit completo, né, para ficar mais barato, né, e para mim fazer o tratamento direitinho.
O Hyaluronic Caps, gente, vem com cada potinho desse, olha, vem com 60 cápsulas. Essas cápsulazinhas, assim, ó, elas são meio amarelinhas, são cremes. Olha só pra vocês verem, né? Olha lá no fundo. Elas são cremes. Você tem que estar fazendo uso de duas cápsulas dessa por dia. Uma de manhã e uma à tarde. Eu já deixo lá no meu criadinho pra mim não esquecer, tá? Deixo assim em cima e eu já tomo. E o Hyaluronic Caps, gente, ele não provoca nenhum efeito colateral, tá? E ajuda demais a você estar recuperando a elasticidade da sua pele, do seu corpo, em um modo geral, tá? Então, gente, eu percebi, né, que com o uso diário do Hyaluronic Caps, né, depois de mais ou menos uns 45 dias, a minha pele já estava mais brilhosa, a minha pele já estava ficando mais limpa, sabe? Assim, mais limpa. E 6 meses depois de uso diário e contínuo, sem esquecer nenhum dia, né? A minha pele já estava desse jeito. Olha só pra vocês verem, gente, como tá hoje, olha só. Eu só passei um protetor solar. Olha, eu não estou com maquiagem, só tô com batonzinho, ó, não tô com maquiagem. Olha o tanto pra vocês verem, né, que a minha pele hoje já está bem melhor. Já tem 6 meses que eu estou fazendo uso do Hyaluronic Caps. Ó, o meu rosto já tá melhorando, ó. Já não tá mais aquela forma que parece que você vai ficando um cachorro pro dog, assim, vai caindo. Olha, eu já rio, gente, ó. Já tem, né, não tem tanta, era muito, era assim, ó. A minha testa já tá bonita. Os meus seios, gente, já não tá aquela coisa mais feia. Eu já percebi que a minha pele tá começando a voltar a ser uma pele bonita, uma pele jovem, uma pele mais elástica. Gente, eu não fico mais sem esse produto, tá? Não fico mais sem. O Hyaluronic Caps, assim, me devolveu não somente uma pele bonita, mas também me devolveu a minha autoestima de mulher, né? Eu sou uma mulher muito vaidosa, adoro colocar biquíni, adoro colocar uma calça leg apertadinha, né? E o cartão de visita da gente é o rosto. Quem é que não gosta de estar aparentando um rosto mais saudável, muito mais bonito? E eu, gente, só compro meu Hyaluronic Caps nesse site oficial, né? Pra mim ter os 90 dias de garantia, pra levar pra minha casa, pra dentro do meu organismo, um composto verdadeiro, né? Um composto original, tá bom? Então, se você quer levar também essa maravilha aí pra sua casa, compre no site oficial. Gente, eu espero que meu depoimento aí tenha te ajudado, né, que você tenha gostado aí de ver o meu antes e depois, tá bom? Bye, meninas!